participando hoje do treinamento aqui no Jardim dos Lírios. Pessoal do Brutus, é um time de basquete com a molecada aqui do bairro e de outros bairros também. O pessoal está montando um time, participando de campeonato, e eu estou aqui conhecendo, tendo a experiência de treinar com eles. Tem uma molecada aí de 12 a 17 anos, alguns já jogam muito bem, outros estão começando. E eu tô retornando aí aos meus tempos de adolescente, quando eu jogava basquete. Acompanha então como que é o desempenho de um repórter depois de um dia na redação, brincando aqui com o pessoal do Jardim dos Lírios. Cheguei a jogar americano, trabalho, joguei regionais, joguei jogos abertos, mas eu tive muita lesão, né? Eu tenho 21 pinos e 6 placas no corpo. Então, da última vez foi acidente de moto, né? Então eu perdi o movimento do braço esquerdo, meu braço esquerdo não fazia mais nenhum movimento. Então eu falava que eu não ia jogar basquete nunca mais. Aí a insistência de uma namorada e a quadra do lado da casa dela, e foi indo. Um dia eu vim arremessar, veio um moleque e tal, pode jogar? Pode. Aí o outro, pode jogar? Pode. Falei, vem amanhã, domingo, era um sábado, foi um domingo. Falei, vem amanhã jogar aí. Aí beleza, cheguei aí no horário combinado, eram umas 4 horas, os moleques, cheguei aqui, tinha 20 moleques. Aí eu falei, pô, o que eu vou fazer, cara? Aí eu fui atrás de amigo meu que jogou comigo, de tal, quando peguei uma bola ali, uma bola aqui, e começou, cara. E foi, agora faz um ano e meio, né, quando disputou o campeonato, tá em outra pegada, né? Assim, não é só esportivamente que a gente pensa em educar eles. Aqui é uma população que tem sérias coisas de risco que eles têm que lidar todo dia. Muitos pais vêm procurar a gente e falam, pô, legal que vocês estão fazendo esporte e tal. Por quê? Porque tem muita opção pro cara não ir uma coisa legal. Além de formar atleta, a gente quer formar cidadão. A gente quer que pelo menos o moleque saia daqui, pô, posso não virar jogador de basquete, mas o cara vai sair daqui um cidadão, vai ser um cara de bem. A gente vai tentando, pelo menos aqui, que eles... Muitos pais já vieram falar, meu filho mudou da água pro vinho depois do basquete. Chega em casa, come, dorme, descansa, melhorou em comportamento na escola, em nota de escola. Então, não é só o basquete. O basquete é uma maneira, né? O esporte é o caminho que a gente encontrou pra fazer isso aí. É que nem eu falo pra eles, eu falo, lá fora, principalmente, os caras estão treinando com uma tecnologia bem melhor que a nossa. E desde 10, 11 anos, o moleque já tem fisioterapeuta, nutricionista, tudo que tem que ter. Aqui, vocês têm que ir na raça, vocês têm que ralar duro. Por isso que a gente tenta falar pra eles que, pô, atleta não é só vir aqui jogar basquete. É se cuidar em casa, respeitar pai e mãe, é ser um cara bom, um cara tranquilo. Enfim, a gente é a formação de cidadão. Mas acredito sim, cara, que pode sair. Bom, acabei de participar do treino aqui com o pessoal do Brutus no Jardim dos Lírios. Treinei questão básica de bandeja, drible, e joguei com eles também, com o time, junto com o treinador, com o Hugo. A molecada deu uma correria legal, enferrujado por causa de não praticar mais esporte há algum tempo, mas deu pra brincar junto com eles, trocar uns passes. Fiz até uma cesta aí de 2 pontos. Foi uma experiência divertida, dá pra ver que eles estão conseguindo transformar de verdade essa molecada, que assim, eles não falam palavrão, todo mundo roda bola, todo mundo passa, todo mundo toca, não sai briga, não sai discussão. Assim, eles realmente estão conseguindo fazer essa educação esportiva e também social dessa molecada. E pode ser que daqui dessa quadra, no Jardim dos Lírios, a gente veja um jogador profissional, ou pelo menos alguém que vá dar continuidade ao basquete, que também é tão tradicional em Americana. Foi uma experiência boa, deu saudade do esporte e serviu para dar um toque assim de voltar a praticar, realmente para cuidar da saúde. Porque a molecada aí no auge dos 15, 16 anos, eles deram uma canseira boa no repórter. É isso.